roubar. Quem tá fazendo essas escavações aqui? Feitura. Então nem eu vou. Eu nem vou colocar carta de estágio lá na prefeitura, que imagina eles me mandam pra cá pra derrubar a casa aqui. Entendi, né? Aí eu tô lascado. Tem até arriscado, viu? Isso aí. Esse daí você não sabe com quem você tá lidando. Você acha que o culpado é o coitado do maquinista. Tá pegando vento no meu pescoço aqui. Tá muito vento, sério. Mãe, você tá de sacanagem. Por que você não vai pro outro lado? Por que você não vai pro outro lado? Porque também o vento entra do mesmo jeito, meu filho. E o outro lado tá cheio de coisa ali, de medo.
entendo, teoricamente o cara tá errado, né? Parou na faixa, mas custa dialogar por 3 segundos? É o cara engraçadão, quer fazer graça ainda. Olha lá. É, o cara pode, ele pode não ter visto, ele pode não ter prestado atenção. Ele podia estar muito apressado e não percebeu. Tudo, tudo é um bom senso, é um jogo de cintura, né? Aniversário do Daniel já foi ou vai ser ainda, Zé? Já foi quinta-feira. Eu acho que ele devia ter pego tudo isso, velho. Coisa de direitos humanos isso aqui, né? Que? Jason Vukovic. Ele se autodenominava o Anjo Vingador. Ele é do Alasca. Ele usou o registro de agressores sexuais fornecido pelo Estado para caçar e agredir os pedófilos. Ele foi sentenciado a 23 anos de cadeia. Acho que... Ele caçava e agredia ou matava? É, ele pegava o registro do Estado de agressores sexuais e pedófilos e ia atrás dos caras pra agredir. Chegava a matar? Ele usou o registro de agressores fornecidos do Estado pra caçar e agredir. Caçar deve ser. Matar. É. Assim, ele tava assim, fazendo caçar, uma coisa por um lado. Caçar não significa necessariamente matar. Acho que caçar e agredir deve ser só pra bater mesmo, espancar. Pegou 23 anos? Será que não teve coisa a mais aí? Essa história tá incompleta, né? Ok, Google. Caso de Jason Vukovic. Você é um cara mau, mas não significa que você seja um cara mau. Tá fazendo uma limpeza que o Estado deveria fazer, entre aspas, mas tá fazendo justiça com as próprias mãos. Não, ele tá fazendo justiça legalmente errada. Mas muita coisa ali no júri é questão do bom senso, da ética, da moral do juiz, né, e dos jurados. Eu acho que muita coisa ali foi... Ó, ele atacava, ele agredia mesmo, ele só agredia. Aqui, ó. Matéria que ele só agredia mesmo. Teve alguma manipulação ali no meio, né? O advogado de um dos pedófilos, né? Forçou a barra pra ter justiça, né? É. Ou até que tem direitos humanos lá nos Estados Unidos também. Por mais que pareça ser lugar mais evoluído juridicamente, ainda tem direitos humanos, essas coisas assim, claro.
reta, a escavadeira quase não fez trabalho de... escavadeira. Faz mais trabalho de quê? Opa. Porque a escavadeirazinha dele, você viu, é aquele negocinho ali. E toda vez que você for usar ela, você tem que parar. Você tem que parar, usar, faz o que você tem que fazer, depois você tem que posicionar ela de novo, você tem que tirar a sapata, tirar o encalço e mudar a cadeira de lugar, virar o volante e dirigir de novo. Aqui faz mais trabalho de escavadeira é aquela de com esteira, né? Como que é o nome? É, escavadeira. Escavadeira. Escavadeira hidráulica. Mas como que você fez lá, por exemplo? Você pega uma estradinha igual do São Lourenço lá pra planar ela. Você consegue deixar ela retinha. Tem que pensar como eu faria isso. Não, tudo tem que projetar na cabeça antes, né? De onde você vai tirar a terra, onde você vai pôr, né? Eu vou pôr ou vou tirar? Você vai tirar de um lugar e pôr em outro. Vai tirar de onde a terra tá mais alta e jogar nos buracos. É claro que às vezes só a reta escavadeira não faz um trabalho decente, né? Uma bobcat, eu teria como tirar aquele... tirar um pouco da terra do lado direito da estradinha. Só uma coisa, a bobcat que você pilotou lá é de esteira ou de pneu? De pneu. De esteira é mais pra lugar gelado, né? Não, aqui no Brasil também já vi. Não é muito caro? De esteira é muito mais caro que de pneu? Eu acho que sim. A bobcat, geralmente, a maioria que tem aqui no Brasil é de pneu. Ela funciona que nem um tanque mesmo. Você controla esteira por esteira manualmente. Uhum. O aluguel da bobcat por um dia de trabalho é R$400. Mais o diesel, né? Das 8 da manhã às 5 da tarde. 400 pau. Mas tem que pagar mais o frete pra levar, né? Que depende do lugar, é R$200. E bancar o diesel. Ou seja, um dia de trabalho vai sair por uns 800 pau. Sabe pilotar bobcat? Sabe. Capaz dele fazer melhor que eu, pai, aquele dia. Acho que sim, hoje. Você usaria um pulo desse avião? Não. Capaz não, certeza. Capaz não, é certeza que ele opera melhor do que eu. Ele trabalhou por anos nisso. Não, ele opera melhor sim. Ele tem experiência. Trabalhou com Caterpillar. Então, cara, se fosse pegar uma bobcat, compensa mais pegar a bobcat e entregar pra ele. Mas é lá que você ia, ele podia ficar do lado de fora e te instruindo. Você vai pegando mais prática, né? Ventilador, não falei pra vocês de madrugada, peguei o ventilador do meu ponto lá. É um Mallory de 40 centímetros com timer e controle remoto. É do tamanho igual ao do João Pedro. É. E aí vai chegar, aí tá lá escrito que pode ocorrer demora na entrega por conta do. O meu pediu 2 dias. Eu acho que o seu deve ser transportadora, né? É Magalu, acho que é. Eu no meio do curso, quando os caras estavam fazendo as coisas lá, eu ficava pensando.
Eu acho que ninguém tava pensando do mesmo jeito que eu tava. Eu ficava imaginando, olhando pro negócio, fazendo a escavadeira, fazendo a cavação, por exemplo, ficava imaginando. É que imagina, olha o tanto de terra que esse negócio tá mexendo, imagina pra um peão fazer isso no braço. Uhum. Imagina, porque o pra solo também. Duro, solo duro, a máquina passa, parece manteiga. Caraca, isso aí você ia ter que pegar é substituição martelo. Do ser humano, né? É, você tem que pegar um martelo, uma estaca e pá, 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 bater, quebrar, depois pegar uma pá e jogar pazinha por pazinha e o negócio vai assim, ó. Mesmo você não tendo muita experiência ainda, você não é mais operador de sapinho, né? É. Os caras o cara querendo dar lição de moral, operador de sapinho. O senhor viu o vídeo? Vi. Operador de sapinho. Eu já aluguei sapinho quando eu tava fazendo o posto do Pena aqui. O sapinho ele é multifunção ou ele só serve pra achatar mesmo? Só pra sapinho, só pra compactar. Não pode botar uma.